السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Como sabemos que dia 20 de fevereiro é conhecido na comunidade islâmica Ahmadiyya em relação à profecia do Muslim Maud ou do Reformador Prometido. É uma profecia magnífica em que uma boa notícia do nascimento de um grande filho que terá muitas qualidades foi dada ao Messias Prometido, alaihissalam. Entre outras coisas, foi predito que o Reformador Prometido terá uma vida longa e que a comunidade Ahmadiyya testemunhará um progresso extraordinário durante a sua era. A história da comunidade islâmica Ahmadiyya testemunha que todos os aspectos desta profecia foram cumpridos à letra durante o período de 52 anos do califado de Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad al-Muslih al-Maud, o Reformador Prometido. Para uma pessoa imparcial e espiritualmente perspicaz, só essa profecia é uma prova imensa para apoiar a veracidade do Messias Prometido, alaihissalam. O dia 20 de fevereiro está a aproximar-se. Faltam apenas 3 dias. A este respeito, hoje vou apresentar alguns trechos nas palavras próprias do Hazrat Muslim Maud, radiallahu ta'ala anhu. Estes ajudam a esclarecer como na sua pessoa cumpriu-se esta profecia e como ele foi abençoado com o Ruhul Haq, ou seja, o Espírito da Verdade. Em 1914, Hazrat Muslim Maud foi abençoado com o manto de califado por Deus Todo-Poderoso, quer dizer, o cargo de califado. Todas as características de ser o reformador prometido eram evidentes nele. Apesar do facto de que muitos membros e estudiosos da comunidade islâmica Ahmadiyya acreditavam que ele era o reformador prometido, no entanto, Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu si próprio nunca anunciou isso até o ano de 1944. Em outras palavras, depois de passarem 30 anos do seu califado, com base no seu sonho, anunciou que ele é o Muslim Maud, o reformador prometido. Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu diz que, devido à sua natureza, ele sentiu-se muito desconfortável a fazer este anúncio e a mencionar todos os aspectos do seu sonho. De facto, ele diz nas várias ocasiões que o seu temperamento era tal que ele sentiu muito difícil mencionar os seus sonhos e revelações. No entanto, às vezes as circunstâncias obrigam a revelar tais detalhes.
De qualquer forma, mesmo antes disso, os estudiosos e os membros da comunidade exortavam Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu a anunciar que ele era o reformador prometido, mas ele respondia a eles dizendo que não há necessidade de anunciar isso. Ele diz que se ele era o reformador prometido e as profecias já foram cumpridas na sua pessoa, então isto é bom, mas ele não viu a necessidade de fazer este anúncio. Respondendo numa ocasião àqueles que o exortavam a fazer o anúncio, ele disse: na lista dos passados mujaddidin ou os reformadores entre os muçulmanos que foi publicada depois de ter sido visto pelo Messias prometido alaihissalam, quanto deles tinham feito afirmações de que eles eram os reformadores? Eu ouvi diretamente do Messias prometido, alaihissalam, que Aurangzeb, o imperador Mughal, parecia ser um mujaddid ou reformador do seu tempo. Mas ele anunciou isso? Omar bin Abdul Aziz é chamado mujaddid ou reformador, mas ele afirmou ser o reformador? Por isso, não é necessário para um reformador fazer um anúncio, a menos que seja nomeado por Deus. De acordo com as profecias, somente o reformador designado precisa fazer o anúncio. Para o reformador não designado, só precisamos olhar para o trabalho que ele realizou. Se observarmos que o seu trabalho está a ser feito, então qual é a necessidade de fazer um anúncio? Mesmo que ele negue constantemente a ser um reformador, ainda lhe atribuiríamos as profecias. Mesmo que Omar bin Abdul Aziz tivesse negado a ser um mujaddid ou reformador, ainda assim o chamaríamos reformador da sua era. Porque para ser um mujaddid ou reformador, não é necessário fazer qualquer anúncio. Somente os reformadores designados precisam declarar que eles são os reformadores. Se um indivíduo não designado durante a sua vida ajudar a reviver o Islã e se tentar defendê-los dos ataques de oponentes, nós o chamaremos mujaddid ou reformador, independentemente dele estar ciente de ser um reformador ou não. Mas o reformador designado pode ser somente aquele que anuncia a sua proclamação, como foi o caso com o Messias prometido, alaihissalam. Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu continua a dizer: por esta razão, não preciso fazer proclamação de ser o reformador prometido. Nem vocês precisam ser perturbados o que dizem os oponentes. Não há nada difamatório nisso, porque a verdadeira honra é dada por Deus Todo-Poderoso, mesmo que o mundo inteiro o considere desonrado. Se alguém seguir o caminho de Deus Todo-Poderoso, ele certamente será visto como honroso no seu tribunal. Mas aquele que recorre à falsidade e à deceção e conseguir estabelecer a sua proclamação, pode prevalecer sobre as pessoas, mas nunca terá respeito no tribunal de Deus. Aquele que aparentemente recebe enorme respeito, mas não tem honra no tribunal de Deus, na realidade não ganhou nada e por fim vai sofrer humilhação. Ele diz: sempre devem ser verdadeiros, tanto nos assuntos seculares como nos espirituais. Aquele que sofre no caminho de Deus é aquele que realmente se beneficia. Assim, um ponto fundamental já foi delineado aqui por Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu. A veracidade de alguém que é considerado verdadeiro por Deus Todo-Poderoso é eventualmente manifestada pelo testemunho prático de Deus. Não é necessário que o anúncio tenha que ser feito para este propósito. É claro que se Deus Todo-Poderoso decide que o anúncio é necessário, então isto acontece. Em suma, a maneira de julgar se alguém está a realizar o trabalho da religião de acordo com a vontade de Deus ou ele é de Deus, é preciso avaliar o apoio que ele recebe de Deus Todo-Poderoso. No entanto, como já mencionei, quando Deus Todo-Poderoso ordenou-o a anunciar isso, então ele fez a proclamação e disse: agora Deus Todo-Poderoso explicou-me claramente. Dessa forma, anuncio que eu sou aquele que cumpre a profecia de Muslim Maud ou do reformador prometido.
quando, por um lado, os membros da comunidade islâmica Ahmadiyya ficaram felizes depois que este anúncio foi feito, lá, por outro lado, Ghair Mubayyin, ou aqueles que se recusaram a prestar o juramento de fidelidade do califado, começaram a opor. Na ocasião da Convenção Anual de 1945, no dia 27, o segundo dia, Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu abordou este assunto, particularmente a declaração de Maulana Muhammad Ali Sahab, e diz: ele diz, desde que anunciei que eu sou Muslim Maud, o reformador prometido, Maulvi Muhammad Ali Sahab começou a levantar as objeções desnecessariamente, da forma como Maulvi Sanaullah Sahab levantava as objeções. Quanto a mim, menciono sonhos e revelações e faço o anúncio baseado na declaração de Deus, mas Maulvi Muhammad Ali Sahab não apresenta quaisquer sonhos ou revelações, e nem ele pode. Ele coloca toda a sua ênfase em apresentar apenas uma revelação de 30 anos atrás, que também foi provada ser incorreta com base no contexto. Assim, quando não há revelação, então como é que ele pode apresentá-la como uma resposta? Tudo o que ele tem é simplesmente opor-se a mim. Se ele não levantar objeções, então como é que ele pode contestar? Os adversários do profeta Abraão, Moisés e Jesus, que a paz esteja com eles, não poderiam negar a existência da revelação porque acreditavam que os profetas do passado foram abençoados com a revelação. Portanto, eles não poderiam negar o facto de que esses profetas tinham recebido revelação. Para provar a sua própria afirmação como verdadeira e para desafiar os profetas, eles diziam que as suas revelações foram evocadas por si mesmas. Da mesma forma, os inimigos do sagrado profeta sallallahu alaihi wasallam também formulam esta alegação de que ele inventou todas as suas revelações. Se esta declaração dos cristãos e dos judeus estava correta e se as revelações concedidas ao sagrado profeta sallallahu alaihi wasallam foram feitas por ele mesmo, que Deus nos livre disso, então a honra de Deus Todo-Poderoso garante que os adversários deveriam ter recebido revelação para contrariar o sagrado profeta sallallahu alaihi wasallam, expondo-o assim a ser um mentiroso, para que o assunto se tornaria evidente. No entanto, o facto de que eles foram privados de qualquer tipo de revelação é testemunho do facto de que o sagrado profeta sallallahu alaihi wasallam foi verdadeiro e os seus adversários, os judeus e os cristãos, eram falsos. Da mesma forma, hoje Maulvi Muhammad Ali Sahib diz que as revelações que foram concedidas a mim são falsas. Então, por que é que Deus Todo-Poderoso não lhe concede revelações verdadeiras em oposição a mim? Para que se torne claro para o mundo que Maulvi Sahib está a falar a verdade e que as minhas declarações são falsas. Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu diz: é surpreendente que uma pessoa passa dia e noite para desviar a criação de Deus e passa todos os seus dias e noites enganando e traindo as pessoas. Ainda assim, a honra de Deus Todo-Poderoso não é agitada. Se a honra de Deus não é incitada, então a razão para isso não é senão o facto de que, certamente, Deus Todo-Poderoso está bem ciente de que Maulvi Sahib está muito afastado da proximidade de Deus. É por isso que Deus Todo-Poderoso não lhe concedeu nenhuma revelação. Assim, desde o início, a descrença sempre se opôs à verdade. Este método foi implementado desde o início e continuará a fazê-lo. Ou seja, os inimigos são sempre opostos à verdade. Assim, as pessoas que se opõem à verdade sempre levantam as objeções, mas não apresentam nada para se opor a isso. Nem podem afirmar com certeza que nós juramos por Deus que as nossas revelações, sonhos e visões são verdadeiros, porque eles estão plenamente conscientes de que, em resultado disso, serão castigados por Deus Todo-Poderoso. Agora vou apresentar algumas revelações e visões do Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu que ele mencionou no momento em que ele fez o anúncio de que ele era o Muslim Maud, o reformador prometido.
Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu afirma que a primeira indicação que aponta para este cargo de Muslim Maud é uma revelação minha que Deus concedeu a mim durante a vida do Messias Prometido alaihi salam. Quando informei o Messias Prometido alaihi salam sobre isso, ele escreveu-a no seu diário em que ele registrava as suas próprias revelações. Eu tinha mencionado esta revelação em várias ocasiões. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu está a explicar às pessoas. No início pensei que estava apenas relacionado com o califado, mas agora minha atenção foi atraída para o facto de que essa revelação continha uma indicação que Deus Todo-Poderoso em breve queria atribuir-me essa tarefa. Essa revelação é como se segue. Inna allazina tabauka fawka allazina kafaru ila yawm al-qiyamah. Verdadeiramente, Deus Todo-Poderoso fará com que os teus seguidores sejam vitoriosos sobre aqueles que te rejeitaram até o dia do juízo final. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu afirma: esta revelação contém uma indicação muito sutil que aponta para uma profecia que deveria ser cumprida numa ordem específica. Essa revelação é aquela que foi concedida ao Messias de Nazaré, quer dizer, ao profeta Jesus alaihi salam, e também é mencionada no Sagrado Alcorão. Porém, as palavras mencionadas no Sagrado Alcorão são as seguintes: وَجَائِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. E farei com que aqueles que te seguem sejam acima dos incrédulos até o dia do juízo final. Mas as palavras dessa profecia são as seguintes: إِنَّ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Deus Todo-Poderoso fará com que os teus seguidores sejam vitoriosos sobre aqueles que te rejeitaram até o dia do julgamento. A razão disto é que o profeta Jesus a.s. afirmou ser o último profeta na dispensação mosaica. Em relação a proclamações desta natureza, é essencial para as pessoas no início se oporem a ele. Então, depois de ter decorrido um período de tempo significativo, as pessoas começam a aceitar esse profeta. Mas como Deus Todo-Poderoso em primeiro queria atribuir essa pessoa que deveria se tornar a manifestação da profecia do Muslim Maud ou do Reformador Prometido a tarefa do califado, e o califa herda instantaneamente uma comunidade estabelecida. Portanto, as palavras Ja'ilul Lazina quer dizer as palavras farei com que aqueles que te seguem não eram necessárias aqui. Sempre que um profeta apresenta a sua proclamação perante o povo, assim como o profeta Jesus a.s. fez no seu tempo, imediatamente as pessoas começam a declará-lo falso. Se houver alguém do calibre de Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu que aceite a proclamação, então isso é uma matéria completamente diferente. Senão é uma prática normal que quando um profeta anuncia a sua proclamação, o mundo inteiro acusa-o de ser mentiroso. No início, apenas 3 pessoas aceitaram a proclamação do Sagrado Profeta sallallahu alaihi wasallam. No entanto, logo de início, o califa é aceito por uma comunidade inteira. Assim, ao afirmar Inna allazina tabauka fawka allazina kafaru ila yawm al-qiyama, Deus Todo-Poderoso indicou que ele lhe considerará, quer dizer, ao Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu, uma comunidade estabelecida. Então, Deus Todo-Poderoso vai fortalecer a relação entre ele e a sua comunidade. Na medida em que um dia a comunidade será atribuída a ele na sua qualidade de ser subordinado do Messias Prometido a.s. Haverá algumas pessoas que vão opor-se a ele, mas Deus Todo-Poderoso vai conceder supremacia àqueles que vão prometer fidelidade a ele e eles vão prevalecer sobre aqueles que o rejeitam até o dia do juízo final. Essa dominação vai começar logo que ele tomar o cargo do imã. E as palavras وَجَائِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ quer dizer farei com que aqueles que te seguem não serão necessárias, porque não haverá necessidade de esperar que as pessoas aceitarem a mensagem, nem haverá necessidade de esperar que as pessoas começarem a sua oposição ou emitirem editais ou vereditos,
o zombarem dele e esforçarem-se para humilhá-lo, para que o povo passe a largura de um lado da terra para o outro, a fim de reunir uma tempestade de oposição contra ele. Ao contrário, Deus Todo-Poderoso vai assegurar que a maioria da comunidade estabelecida pelo Messias prometido, alaihissalam, lhe for concedida, quer dizer, ao Hazrat Muslim Maud, radiyallahu ta'ala anhu. E o dia em que a comunidade será concedida a ele vai sinalizar o início da vitória sobre a oposição. Hazrat Muslim Maud, radiyallahu ta'ala anhu, continua a dizer: vejam, e isso foi cumprido. A comunidade do profeta Jesus, alaihissalam, foi concedida a vitória após 300 anos. No entanto, assim que Deus Todo-Poderoso me designou como califa, em poucas semanas, aquelas pessoas que se levantaram contra mim e rejeitaram a minha nomeação para esta instituição, quer dizer, os pagãos, ou aqueles que se recusaram a prometer a fidelidade nas mãos de Hazrat Khalifatul Masih As-Sani, radiyallahu ta'ala anhu, Deus Todo-Poderoso concedeu-me e aos meus seguidores a supremacia sobre eles. A cada dia que passa, pela graça de Deus Todo-Poderoso, esta ascendência ou supremacia continua a crescer. Hoje, os pagãos, ou aqueles que se recusaram a prometer fidelidade ao Hazrat Khalifatul Masih As-Sani, radiyallahu ta'ala anhu, dizem que tudo foi baseado no único sonho, ou seja, naquela visão sobre a qual Hazrat Khalifatul Masih As-Sani, radiyallahu ta'ala anhu, fez o anúncio de que ele era o reformador prometido. Hazrat Muslim Maud, radiyallahu ta'ala anhu, afirma que este não era um sonho, porque contém palavras. Mas a revelação acima mencionada foi de facto uma revelação, e isso foi revelada há 40 anos. Deus Todo-Poderoso informou-me que serei o imã de uma comunidade, e uma parte dessa comunidade vai opor-se a mim, mas a maioria vai juntar a mim. Quanto àqueles que permanecerão ligados ao califado, Deus Todo-Poderoso vai conceder-lhes supremacia sobre os outros até o dia do juízo final, onde foi dito que Deus Todo-Poderoso concederá aos teus seguidores o domínio sobre aqueles que te rejeitam, serve como indicação de que um dia Deus vai conceder-me o título de profetização como mera sombra ou reflexo da profetização do profeta Jesus, alaihissalam, e o Messias prometido, alaihissalam. A razão é que a comunidade de um califa está associada a ele somente na sua vida. Depois de sua morte, só está associada com o profeta ou com aqueles que são reflexos deles. Da mesma forma, a palavra kafaru, eles não acreditam, indica que, depois de cargo de califado, vou ter um outro cargo, que será semelhante à manifestação espiritual dos certos profetas anteriores. Hazrat Muslim Maud, radiyallahu ta'ala anhu, afirma que o segundo sinal foi uma visão que experimentei durante a vida do Messias prometido, alaihissalam, e que também alude a este título ou cargo de um reformador prometido. Vi no sonho que saiu da sala em que o Messias prometido, alaihissalam, costumava residir e entro no pátio onde o Messias prometido, alaihissalam, também estava presente. Naquele momento, uma pessoa veio e entregou-me um pacote e disse: parte dele é para si e parte dele é para o Messias prometido, alaihissalam. Ainda no estado de visão, olhei para o nome no pacote e tinha dois nomes escritos nele: Muhyiddin e Muinuddin. Muhyiddin significa que aquele que dá vida à fé, e Muinuddin significa aquele que auxilia a fé. No estado de visão, percebo que um dos nomes é do Messias prometido, alaihissalam, e outro nome é meu. Pois, nesse tempo, eu era apenas uma criança e nunca tinha ouvido falar do nome de Hazrat Muhyiddin ibn Arbi e só sabia de Aurangzeb, o imperador mughal, cujo nome também era Muhyiddin. Portanto, assumi que eu era Muhyiddin e como Hazrat Muinuddin Chishti era um santo bem conhecido que vivia na Índia, assumi que o Messias prometido, alaihissalam, estava a ser referido como Muinuddin. No entanto, mais tarde, vim a saber que Hazrat Muhyiddin Ibn Arbi era um santo muito renomado e, portanto, percebi que desde que o Messias prometido, alaihissalam, veio para o renascimento do Islã, por
isso ele é Muhyiddin e eu sou Muinuddin, que veio para apoiar e ajudar a causa do Islã. O Messias prometido, alaihissalam, reavivou o Islã enquanto eu assisti na causa do Islã, tal como uma mãe que dá à luz a uma criança e a ama a amamenta. Falando sobre o terceiro sinal, Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu, o segundo sucessor do Messias prometido, alaihissalam, afirma: recebi a terceira revelação de uma maneira semelhante, mas recebi após o falecimento do Messias prometido, alaihissalam. A revelação foi assim: Emalu ala Dawuda Shukra, ou descendência do profeta Daud, devem cumprir os mandamentos de Deus Todo-Poderoso, ficando gratos a ele. Ao dizer Emalu, quer dizer cumpram os mandamentos, Deus Todo-Poderoso ordenou-me nesta revelação a agir completamente de acordo com a sua vontade divina, e dizendo Ala Davuda, quer dizer progênio do profeta Daud, Deus Todo-Poderoso comparou-me ao Hazrat Suleiman, e Hazrat Suleiman a.s. tornou-se califa depois de Hazrat Daud a.s. e também era o seu filho. Lembro-me de que recebi esta revelação com tanta intensidade que, durante muito tempo, continuei a permanecer no mesmo estado em que recebi esta revelação. Esta revelação era tão clara que, apesar do facto de que o Messias prometido, a.s., já tinha falecido, quando relatei essa revelação a alguns dos meus amigos durante uma caminhada, esqueci completamente por um momento sobre a sua morte e senti um súbito desejo de correr para o Messias prometido, a.s., e de informá-lo dessa revelação. Hazrat Muslim Maud, radiallahu ta'ala anhu, em seguida afirma: o quarto sinal que testemunha o sonho que Deus Todo-Poderoso mostrou-me em que eu era o Muslim Maud, reformador prometido, é uma visão. Vi que estava sentado orando em Beitul Du'a, um pequeno quarto em que o Messias prometido, alaihissalam, costumava orar. Quando de repente foi mostrado a mim que o Messias prometido, alaihissalam, era o profeta Abraão. Também foi revelado a mim que muitos Abraãos apareceram nesta umma. Em relação ao Hazrat Khalifatul Masih Al-Awwal radiallahu ta'ala anhu, o primeiro sucessor do Messias prometido a.s., foi-me dito que ele era também Abraão, e disseram-me que o seu nome é Abraão Adam. Adam era um rei que abandonou a sua soberania e seguiu tasawuf ou misticismo. Assim foi-me dito que Hazrat Khalifatul Masih Al-Awwal radiallahu ta'ala anhu era Abraão e que tu também és Abraão. Relatando o quinto sinal, Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu afirma: o quinto sinal que me foi revelado por Deus Todo-Poderoso foi pouco antes do tempo do falecimento do Messias prometido, alaihissalam. Vi no sonho que um sino foi tocado e o som produzido dele era como se um copo de bronze tivesse batido contra algo. No entanto, o som que ecoou deste sino foi tão melodioso e belo que parecia que os sons deliciosos de toda a música do mundo tivessem reunidos dentro deste som. O som tornou-se mais alto e mais alto até que se transformou na forma de um quadro. O som espalhou-se para a atmosfera e depois transformou-se num quadro como um quadro de fotos. Vi que a imagem de uma pessoa extremamente bonita e linda apareceu dentro da moldura. O quadro então começou a mover-se. Pouco tempo depois, alguém saltou do quadro e apresentou-se diante de mim e apareceu-me como se fosse um anjo de Deus. O anjo disse: vem, vou dar-te uma palestra ou discurso sobre a Sura Al-Fatiha. Ele começou a dar-me uma palestra sobre Sura Al-Fatiha e continuou a dar, mas quando ele chegou ao versículo Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a ti só adoramos e a ti só imploramos auxílio, ele diz: até agora todos os comentaristas do Sagrado Al-Qur'an só escreveram os seus comentários até as palavras Yawm al-Din, ou seja, o dia do juízo. No entanto, vou ensinar-te o comentário além disso. Assim, ele ensinou-me o comentário completo da Sura Al-Fatiha. Quando acordei, recordava ainda algo do que me tinha sido ensinado no meu sonho pelo anjo, mas não o anotei e mais tarde esqueci isso.
De manhã, quando relatei esse sonho ao Hazrat Khalifatul Masih Al-Awwal radiallahu ta'ala anhu, e também lhe disse que quando acordei do sonho, eu era capaz de recordar um pouco do que me tinha sido ensinado pelo anjo. Mas de manhã eu tinha completamente esquecido o que me tinha sido ensinado. Ao ouvir isto, Hazrat Khalifatul Masih Al-Awwal radiallahu ta'ala anhu disse no tom chateado que eu tinha perdido tanto conhecimento e que deveria ter anotado. No entanto, desde aquele dia, Deus Todo-Poderoso continuou a ensinar-me as ideias novas e frescas da Sura Al-Fatiha. De facto, desde aquele sonho até hoje, sempre que refleti sobre como planejar um programa com o objetivo de ajudar em reforma da comunidade e de estabelecer a superioridade do sistema islâmico, Deus Todo-Poderoso ensinou-me um programa muito sólido e abrangente através de Sura Al-Fatiha. E se esse programa for seguido, o Islã alcançará tal sucesso que os oponentes irão ficar espantados e serão obrigados a aceitar a superioridade das tradições e práticas islâmicas. E além disso, os erros cometidos pelos muçulmanos após o sagrado profeta sallallahu alaihi wasallam ao tentar entender o sistema islâmico e as suas várias injunções relativas às suas tradições e práticas também podem ser corrigidos pela graça de Deus através deste programa. Os erros que foram cometidos pelos muçulmanos após o tempo do sagrado profeta sallallahu alaihi wasallam, tudo isso foi me ensinado através da sura Al-Fatiha e o verdadeiro significado deste sonho foi que Deus Todo-Poderoso encheu as minhas faculdades intrínsecas com a compreensão do sagrado Al-Qur'an em geral e com o conhecimento da sura Al-Fatiha em particular, que de vez em quando, segundo a exigência do tempo, será internamente revelado a mim. Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu também afirma: no momento em que a discórdia interna desenvolveu na comunidade Ahmadiyya, Deus Todo-Poderoso revelou-me afirmando: Lanumazzikannahum, certamente vamos destruí-los completamente. Aqueles que deixaram a comunidade naquela altura diziam que eles constituíam 95% da comunidade. Mas qual é o seu estado hoje? De acordo com esta profecia, Deus Todo-Poderoso, na realidade, quebrou-os em pedaços. Antes de sua morte, Khaja Kamaluddin Saheb escreveu: a revelação que Mirza Mahmud publicou sobre nós já foi cumprida à letra e, na realidade, nós já fomos quebrados em pedaços. Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu, o segundo califa, diz ainda: em suma, Deus Todo-Poderoso, abençoando-me com o conhecimento do invisível, em inúmeras ocasiões provou que a profecia que diz que será concedido ao reformador prometido o Espírito da Verdade de Deus Altíssimo era verdadeira. Estes são os sinais de Deus Poderoso que Ele manifestou através de mim. Isto é o que Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu declarou. De qualquer forma, os detalhes da profecia são bastante longos e muitos eventos serão realizados nos próximos dias a fim de comemorar o cumprimento desta profecia e também vários programas serão transmitidos no canal MTA em relação a essa profecia. Os membros da comunidade devem envidar todos os esforços para ver e ouvir esses programas a fim de desenvolver uma compreensão mais profunda desta profecia. Há inúmeros sinais mencionados nesta profecia e Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu identificou em algumas ocasiões de 50 a 60 qualidades e sinais que foram mencionados nesta profecia e todos foram cumpridos na pessoa de Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu com grande esplendor. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله